Então, hoje um estrelão, uma estrelona, me perguntou sobre a matéria da Globo News sobre gordura. Eu não assisto, felizmente, nada disso, mas pela dica eu fui lá e busquei a matéria. Então, nesse trabalho estão dizendo que dificulta o aprendizado, o retardo de aprendizado e cognição, aqueles que estão com alto nível de ácido palmítico no organismo. E também que alguns obesos já estavam com muita presença desse ácido. E no estudo de camundongos também confirmou uma dificuldade de aprendizado naqueles com alimentação rica em ácido palmítico. Deixa eu te explicar uma coisa. Quando você vê gordura, você não pode acreditar que o seu abacate, seu azeite, seu óleo de coco, seu MCT, que o seu ovo seja responsável por isso. Você tem que parar de ficar assustado. Eles estão fazendo uma matéria sobre o óleo de palma. O óleo de palma é o óleo mais usado na indústria alimentícia. Você encontra isso só em gorduras saudáveis, associado a um bom estilo de vida, que vai te trazer prejuízos. E quando alguém apresenta um trabalho dos malefícios dessas gorduras, você não pode, só porque come gordura, achar que você faz parte desse grupo. Nesse grupo, são pessoas que estão comendo batata frita, todos os produtos industrializados são feitos com óleo de palma, o que é um péssimo produto. A Nutella é feita com óleo de palma, que é um dos piores, que é um dos mais nocivos óleos aí, que a indústria usa. Então, esse trabalho está referente à gordura presente nos produtos alimentícios ricos em gorduras. E não nem no seu bacon, nem na sua banha de porco, faz parte desse estudo. Está claro isso? Cuidado para não ficar toda hora vendo algum estudo de gordura e achar que você faz parte desse risco, caraca. Dorme bem, acorda bem, tem um bom estilo de vida, tem um estilo de vida saudável, faz boas escolhas, faz exercício, agora você acha que faz parte desse grupo de risco. Cuidado, para de ler conclusão, a televisão te joga uma conclusão justamente para te infestar a mente, te contaminar, te gerar desserviço. Quem é que paga todas as propagandas numa televisão? Não é a indústria alimentícia? Não é essa maldita indústria que carrega de propagandas a TV? Você acha que a TV não vai fazer o jogo? Então para de ser o bobo da corte, ficar indo para lá e para cá assustado. Acorda, você tem que ter certeza que o seu estilo de vida é saudável. Bater firme e parar de ficar tremendo na vara toda hora, que é questionado, que há algum tipo de questionamento. Seja consigo. Se você estudou e confia naquilo que você está lendo ou acompanhando, você tem que parar de ficar toda hora checando se isso é verdade ou não. Tá bom? Seja firme, confiante e constância. A maioria das pessoas estão colhendo os excelentes resultados, mas toda hora tem medo. Chega de mimimi, vai. Bata no peito, você é low carb, siga em frente sem medo. Não tenha medo de bater no peito sobre o jejum, nem sobre o low carb. Porque os médicos especiais, a sociedade é ok, mas os médicos especiais que criticam isso estão extremamente, completamente desinformados. Totalmente desinformados. Fuja de quem não sabe nada sobre o assunto. Essa pesquisa que foi solicitada por um estrelão, não me lembro. Eu também encontrei alguns dados interessantes. A indústria alimentícia não para de crescer. Houve um crescimento abrupto, especialmente no Brasil. Mas tem um detalhe importante, o consumidor está atento. Houve uma queda de 12% no consumo do açúcar branco. E a indústria está atenta, já retirando o açúcar dos seus ingredientes. Mas ela acredita na sua ignorância. Então ela vai colocar açúcar invertido, maltodextrina, polidextrose, ela vai colocar um montão de outros nomes de açúcar. Ela só vai tirar o açúcar para você que lê o ingrediente acreditar que aquele produto não tem açúcar. Mas você tem que estar atento às várias nomenclaturas do açúcar na indústria alimentícia. Então, o que tem de bom nisso? O que tem de ruim? Que a indústria continua safada, o único objetivo dela é lucro. Ela não quer fazer mal a ninguém, é a população que é ignorante e não sabe exigir qualidade. Da sociedade aumentou, acredito que eu tenho um percentual de responsabilidade sobre isso, e todo mundo está fugindo do açúcar, está procurando produtos industrializados, doces, mas sem açúcar. Foi um grande avanço, mas cuidado, a indústria vai te enganar. Eu logo, logo vou colocar depois do meu treino os nomes das variadas formas de colocar açúcar com outra nomenclatura e outras substâncias semelhantes ao açúcar no seu produto alimentício. Portanto, se você quer uma vida saudável, menos produtos industrializados, desembrulhe menos, descasque mais comida de verdade, você não corre riscos, você não fica... Ou você tem que aprender a ler ingredientes e tabela, ou você simplesmente faz assim, ó, puff, vai no supermercado para comprar qualquer coisa que não esteja dentro de uma caixinha e que não tenha uma validade longa. Valeu? Tá cheio de coisa boa no supermercado. Já evite essas gôndolas loucas, cheias de promessas, de cereais.